Oi gente, tudo bem? Espero que sim, bem-vindo ao meu canal. E hoje eu vim trollar minha amiga Letícia. Bom, eu já tinha falado com ela. Oi, tudo bem? Tudo e você? Tudo bem? Aí eu coloquei uma carinha tipo, Aí ela, o que foi? Eu coloquei nada, ela fala, eu coloquei nada, ela, tá bom. Aí eu coloquei, Letícia, não dá mais. Não dá mais o quê? E não reparem barulho, tá? E outra, ela não respondeu, então eu vou ligar pra ela. Gente, não liguem no barulho, tá bom? Vamos ver se ela vai atender. Gente, não liguem, tá? O barulho. Assim que ela atender, eu volto pra você. Galera, voltei. Ela respondeu com os áudios e eu vou mostrar pra vocês. Esse foi o primeiro áudio. Terceiro áudio. Viu? Então, vou mandar um áudio pra ela. Lê, é trollagem. Dá oi pro meu canal. Vamos ver se ela vai responder. Rápido, né? Quando ela responder, eu vou... Oi, Lê. Lê? Letícia? A chave daí tá com a avó, né? Não sei. Não abre não, tá trancada, cara. Não precisa nem puxar. A chave tá com a avó. Como é que o cara... Como é que entra? Galera, ela respondeu, vamos ver. Tô aqui. Gente, se inscreva no canal dela, deixa o like, é LEEH Cardozo. Um beijo e até o próximo vídeo.